koste mante au jusine gombe na mondongozo mondongozo jibon ei sofritele mas peres kostira em pras condole mongri ei zozo benezo mondi ei carena mondo locora parida Isso é um nir marido parede, samazoronia e mais venha. Oh, a mi pare marido. Sabe uma coisa? Eu envio fogo para tua casa agora. Toda a porta. Por onde os demônios atacavam a tua vida, o fogo está a arder lá mesmo. O fogo está a queimar todo o mal. O fogo está a queimar todo o mal. O fogo está a entrar no seu quarto agora. O fogo está a entrar na tua sala agora. O fogo está a entrar na tua cozinha agora. O fogo está sobre as chapas, sobre o quintal da tua casa agora. O fogo está no seu carro agora. O fogo está na sua empresa agora. O fogo está no seu estabelecimento comercial agora. O fogo está no seu negócio, é queimar todo o mal, todo o mal. Espírito Santo está a visitar os teus filhos, está a curar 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 o seu pai, a sua mãe, agora, agora, agora. O invisível. Leva as mãos todos. Muitos de vocês para chegar em casa onde encontrar formigas, baratas, mesmo mochos e gatos mortos. E a partir de hoje você vai dormir com o bebê e vai descansar. Alguns de vocês, mesmo no escritório do seu negócio, há de encontrar que o fogo de Deus entrou lá e queimou todo o mar. Se na sua casa viviam de brigas e de lutas, o fogo já queimou o demônio que estava lá em casa. Você vai se maravilhar ao voltar para casa. Vai sentir-se mais leve. Vai caminhar e não vai se cansar. E vai subir voando como águia. Houve restauração do teu casamento esta noite. Leva nas mãos. Você que não trabalha, recebe emprego agora mesmo. Eu assino agora o contrato para você começar a trabalhar. Seja chamado o teu nome agora mesmo. Onde você foi esquecido, seja lembrado agora mesmo. Todas as dívidas que te roubavam, Pai, estão canceladas. Em nome de Jesus, não haverá mais estagnação na tua vida.
E agora, você que não está salvo, se calhar é a primeira vez, leva na sua mão para o céu e diga: Senhor Jesus, estou arrependido dos meus pecados, mas eu peço que me lave, que me purifique hoje. Entra no meu coração, seja meu Senhor Salvador. A partir de hoje, eu viverei para ti todos os dias da minha vida. Obrigado. Levanta as mãos para os céus. A graça do Senhor Jesus Cristo e o amor de Deus Pai e a comunhão do Espírito Santo sejam com o teu espírito agora mesmo. Enquanto for para casa, vá agradecendo a Ele e há de ver o fogo de Deus que é muito do mal. Que Deus te abençoe e te guarde. Todo o plano do diabo de roubos, de sequestros, de morte contra ti estão cancelados. Em nome de Jesus. Os demônios que saíram de vocês nunca voltarão mais. Que as doenças serão de vocês, nunca voltarão mais. Nenhuma cobra voltará para sua casa a partir de hoje. E vocês vão dormir como bebês a partir de hoje. Em nome de Jesus Cristo. Levanta as mãos e agradece. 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 Agradece.